Do meu público é meio tiozão, mas tem muita gente aí jovem. Vocês já ouviram falar sobre a Belly Belinha? Eu vou falar dela aqui neste vídeo. Antes que eu esqueça, peço que você se inscreva no canal e ative o sininho, porque tá foda, sabe? Esse shadow ban que eu tomei aqui no canal está evitando, entendeu? Do alcance do meu canal ir pra frente, de muita gente receber a notificação também. Então peço que você dê essa ajuda. Galera, prestem atenção. Belly Belinha, uma garota que tá mega popular hoje em dia. Teve vídeos ali que viralizaram pra caramba, principalmente no Twitter. E muita gente tá falando sobre ela, entendeu? Tem muita treta, tem muita polêmica, muita controvérsia no nome dela. E eu resolvi falar sobre ela, já que ela é a pessoa em evidência que a gente tem aí, né, na juventude. E para você que não conhece ela, você vai conhecer agora. Você nunca ouviu falar sobre uma garota que viralizou por ter pego 72 pessoas? Por ter beijado na boca numa festa e tal? Vamos, vou tentar refrescar a sua mente. Não sei se você chegou a ver esse vídeo, mas eu vou te mostrar. Basicamente, isso daqui que aconteceu, olha. Esse vídeo aqui dela que viralizou pra caramba e que fez ela ter o nome que tem hoje. Eu vou ficar com 24 pessoas. Epa, já dei o coração, que isso? Aí não. Vou ficar com 24 pessoas, tô solteira e começou a bagunça. Ah, eu deixo assim meio distante, porque eu sou muito tiozão, não gosto de editar vídeo e também é legal que fica mais distante, daí eu não perco a monetização se aparecer uma bunda ali, saca? Olha aí. Ó, juventude bosta. Basicamente, essa juventude merda que existe. Poucas. Nada de surpresa. Vai, que porra é essa? Basicamente foi isso, tá ligado? O vídeo original eu não consegui encontrar, fiquei com preguiça. Mas assim, ela viralizou com esse vídeo aí. Eu acho que é o vídeo um pouco mais longo, onde ela beija um caralho de gente, jogou na internet, começou a bombar e teve muita gente que começou a pegar no pé dela por causa disso. Dizendo que onde já se viu, meu Deus, que juventude, o que aconteceu com essa juventude e tal. E eu entendo, eu super entendo. É uma bosta isso, tá ligado? Mas assim, é uma garota que simplesmente tá postando ali a sua vida no, na rede social e é poucas ideias, tá ligado? Ela não tá fazendo nada que eu e você não fizemos, tá ligado? Você pode não ter pegado 72 pessoas, mas enfim, todo mundo apronta. Todo mundo beija na boca, transa e é isso, tá ligado? E quem não transa quer transar. E não tem problema nenhum sobre isso, tá ligado? Mas o ponto é, ela ficou famosa com este vídeo aí, tudo. E o que eu acho até aqui? Eu acho que tá no direito dela. Acho que tá de boa, afinal, ela não é nem uma criança. Pelo que eu sei, ela tem 16 anos de idade. E ela começou a bombar aí nas redes sociais com este vídeo e tá tranquilo, tá ligado? Tá tranquilo, eu não vejo nada de errado. Apesar de, por outro lado, eu achar tudo uma merda. Tipo, ela uma merda, os amigos dela uma merda, essa juventude uma merda, essa geração uma merda. Mas merda na questão de valores, de princípios, de personalidade. É tudo muito vazio. Nos anos 80 não era assim. Os jovens ali ainda tinham seus valores e mesmo que aprontassem, eles tinham mais consciência. Hoje em dia, mano, pelo amor de Deus, só de ver esse vídeo aqui já me dá uma vergonha alheia e eu penso que eu vou pegar AIDS. Sinceramente, tá nesse nível esta juventude e essa pegação, entendeu? Deturbada, assim, eu não curto tanto isso assim. Talvez eu goste de fazer uma coisa assim mais controlada, mais conscientizada, não desse tipo aí. Ela tá num lugar ali, na Liberdade, acho que em algum lugar de São Paulo, pegando todo mundo, bebendo corote. É, mas eu não vou julgar, certo? Enfim, ela começou a bombar com esses vídeos e daí ela continuou fazendo outros aqui, só pra você ter uma noção. Ela fez até um vídeo com a Luísa Sonza, não tenho certeza que é ela, mas porque se for ela, eu tô muito surpreso quão ridícula essa mulher virou, hein? Mas olha aí. Cadê o banheiro dos não binários? Porque eu lavo mesmo. Gente, eu e a maioral, né, amor? Ai, amor, tudo pra mim. Puta que Cadê o banheiro dos não binários?
que tá acontecendo com essa juventude, gente? Pelo amor de Deus. Então, é um negócio assustador, tá ligado? Você vê? O que essa ex do Whindersson aí também virou, me surpreendeu agora, que eu não sabia que ela tava tão feia assim, tão destruída. Mas é essa geração de bosta, tá ligado? Essa é a questão. Aí teve mais uns vídeos aqui que viralizaram bastante dela, tá ligado? Olha a situação desse vídeo aqui. Eu não vou nem deixar muito perto, mas ó, olha a situação disso daqui. Essa daqui é a Belinha e essa daqui é a outra mulher. É Ilimiana. Olha aí. Olha que coisa linda, olha que beleza, tá ligado? Bunda na cara. Bacana. Essa é a juventude, assim, ó, maravilhosa, entendeu? Maravilhosa, não tem o que dizer, né? E outra coisa que ajudou a bombar também o nome dela foi esse vídeo aqui que um outro cara fez, entendeu? O cara quis ali bancar o rebeldão, encontrou ela e gravou este vídeo aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Esse loirinho aqui. Para que eu pegue direitos autorais dessa merda. Olha só. Salve galera, aqui quem vos fala é o Charles Lapaga e eu tô aqui com a minha amiga Beli Pelinha. Beli Pelinha, dou uns close aqui na Liberdade pra me apresentar, né? É isso aí. Afaba. Mano, queria só te dar um recado. Eu queria que você tomasse no meio do seu curso a porta nojenta do caralho. Muito obrigado. Meu Deus do céu. Que isso? E daí, depois dele ter falado isso, xingado ela pra caramba, tá ligado? Isso me lembra aquelas pessoas, tá ligado? Os bolsonaristas quando encontram alguém da Globo. A Globo é um lixo, o Bolsonaro tem razão. É maravilhoso. E continuou aqui, ela foi cobrar o cara, né? Foi cobrar o cara, preparou ali pra trocar uns punch. Olha só que beleza. Meu Deus, esse vídeo vai ser desmonetizado, eu tenho certeza. Então, se você está assistindo, por favor, deixa o like, se inscreve e ativa o sininho para ajudar. Olha, começou a bagunça. Eu não vou continuar mostrando, senão definitivamente esse vídeo pode até ser derrubado pelo YouTube. Mas é isso, tá ligado? Depois ela indo para cima do cara, depois que o cara bate nela, ela vai dizer que foi vítima de violência, né? Violência contra a mulher. Ah, é. Você pode bater, né? Mas o cara não pode se defender. Mas ao mesmo tempo, também achei muito ridícula a atitude dele. Você não pode desrespeitar uma pessoa mesmo que você não goste dela. Você pode pegar na internet, falar merda a respeito dela e tá tranquilo, você tá no teu direito de liberdade de expressão. Agora, você ir na rua, falar essas atrocidades que você falou pra ela, frente a frente, isso daí é uma ofensa, isso é uma afronta. Você não pode fazer isso. Então, não acho legal isso que ele fez também. Porque não tem necessidade, tá ligado? Tá, ela é uma porca, nojenta, beleza. Mas você não pode ficar, entendeu? Agredindo uma pessoa com palavras dessa forma aí, não. Entendeu? Ele foi cobrado. Só que eu não gostei é que eu não curto violência. Ainda mais essa Beli Belinha indo pra cima, porque sabe que se ele bater nela, os amigos dela vão ir pra cima, ou é caso de polícia. Então também não é justo. Então você vê que essa juventude é podre, é totalmente sem valores, sem nexo, sem. Cara, eu fico pensando, onde tá os pais da Beli Belinha? Onde tá os pais dela? Porque ninguém faz nada sobre isso. É isso mesmo, ninguém vai fazer nada, ela vai continuar fazendo o que quiser. E até beijar quem ela quiser, beleza, mas agora tá se envolvendo em briga, levando bundada na cara, sendo de menor, isso é errado, cara. Sei lá, eu acho que a gente tem que falar sobre isso. E os pais dela deveriam tomar algumas atitudes e criar alguns limites na vida dela, sacou? Porque, por enquanto, ela ainda só tá fazendo isso. Mas e o que que vem pela frente? Porque um jovem sem disciplina, a gente sabe onde que vai parar, tá ligado? E daí eu vi na internet que estavam falando sobre um suposto pack de fotos, né? Fotos mais 18 dela ali. E por ela ser de menor, isso, eu não preciso nem dizer que isso é proibido. E pelo que eu pesquisei ali, só por cima, entendeu? Sim, estão vazando o pack dela, tá ligado? Tem vídeos dela ali fazendo vários tipos de coisa. E cara, eu queria trazer. Esse é o principal, tema que eu queria trazer aqui. Sacou?
Vamos falar dela. Primeiramente, ela é uma adolescente perdida, não tá nem aí pra nada, só quer se divertir, mas ao mesmo tempo que ela só quer se divertir, acho que ela tá passando do ponto, tá problematizando o final da sua adolescência ali, o que não é legal, né? As pessoas estão falando no nome dela, muita gente gosta dela, muita gente critica ela e até aí tudo bem. Agora, ela tá se envolvendo em questões mais sérias, né? Eu vi que a mãe dela disse que ia processar alguns youtubers que falaram dela. Até isso me deu vontade de gravar esse vídeo, porque eu não tô nem aí, né? Não tenho medo de nada, não sei porquê, mas eu amo uma briga, né? Enfim. E então você vê que o negócio tá ficando mais sério, o nome dela e tudo mais. Isso pode chegar até o Ministério Público, e aí vai começar a dar problema. Sabe o que eu acho de verdade? Eu acho que a gente tinha que mudar a lei. Esse negócio de 18 anos ser de maior deveria mudar para 16 ou até 15. Eu realmente acredito que uma pessoa de 15, 16 anos não é mais criança. E tratá-la como criança é errado. A Beli Belinha é um caso específico, um caso claro disso. Pelo que eu sei, ela não é de maior ainda. E ela não é uma criança. Ela toma as decisões de sua vida como adulta. Se ela tá errada, problema dela, mas ela age como uma pessoa adulta. Então a gente, tá ligado? Ficar querendo pegar no pé da mãe dela, que eu entendo, até falei agora há pouco, ficar querendo criticar as questões dela, tá tudo bem, mas ela deveria realmente ter a sua liberdade de cuidar da sua própria vida, vender a foto que quiser e tudo, porque eu acredito que essa lei, né, Constituição, deveria mudar, porque de verdade, gente, eu não acho que ela é uma criança. Eu acho que ela é uma adulta que sabe o que tá fazendo merda como vários adultos fazem, e ela deveria ter essa liberdade dela, sacou? O que eu acho pessoalmente dela é óbvio, que eu acho ela uma ridícula. Eu acho, meu Deus, eu acho patético tudo isso daí. A parte dela dar uns beijos ali, tudo foda-se, aí não critico. Mas não binário, e eu abro mesmo, e andar com essa galerinha, tá ligado, colorida, isso daí me dá asco. Porque é muito, entendeu? É uma geração muito estragada, e eu não consigo gostar dessa geração. Não tem nada a ver com sexualidade. Tem a ver com comportamento, assim, muito chamativo, muito sensacionalista, tá ligado? Muito radical, que eu não gosto. Não curto. Dá pra ver que não tem nada na cabeça, só sabe beber, fumar e acabar com a sua saúde. Não gosto disso. Agora, eu acho que ela tem que ter a liberdade dela de fazer o que ela quiser. E eu acho que a lei que diz que ela é menor de idade deveria mudar. Porque eu não sei a idade dela, mas 15, 16 anos pra mim, irmão, já deveria tomar responsabilidade sobre sua própria vida como se fosse de maior. Porque eu não acho que são crianças. Esta é a minha opinião. Eu vou comentar mais sobre ela em outros vídeos que eu estou querendo fazer. Mas hoje, que é um vídeo específico sobre ela e o que está acontecendo com ela, eu acho que eu já falei tudo que eu tinha que falar. Desculpa por um vídeo assim sem edição e tal, mas gente, tá corrido. Eu vou agora mesmo para a live, dar uma olhada nos animes e fazer alguns reacts. Se você quiser me acompanhar, o link está aqui na descrição, no comentário fixado. É só entrar na live, seguir e esperar começar, fechou? Então é isso. Abraço, gente.